Ya segunda lorong sanun resin ruwa fulan Abril ne sanana Guzmang tung iha teren ho diakses sukmalu direktamente ho ministra Saude iha sala isolamento COVID-19 Veracruz kai koli ho diharuka ekipa Saude entrega mate isin Armindo Borges banya familia tamba mate bian ne mate laos tamba COVID-19 mai be mate bian sofre moras komplikadu. Não, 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 não
Voltou do dia que ela nem lá me nasci muito nené. A minha cara contribui bastante onde colhia para a população quando para o Covid, mas ela nem me nasci muito bem a minha teoria. Até o Ministério da Saúde nem é um, ia fazer droga, vira. Oh, ia fazer nega. Oh, mas nem bem. Oh. Até para fazer gelo. Então pronto. É, ao tudo de mil. Ao reino, né? Ao reino, né? Ao serviço lei, a mirreia, serviço lei, vai ao maturo, né? Ao cara que ajuda, quando me ralo, bota ele lá, ao se defende. Ao me ralo, vacina. Nia, nia. Oh, vacina, ao mais down, né? Dia. Vai, vai. Aruga mais barbara, vai. Vacina. Leia. Ao povo precisa liu do que há, ao nem sei. Povo precisa liu. Povo mata de dar, agora ida. Ao para cima, para lá, nem cuidado, ao nem sei. Ao lá e dar. Mantenemos vulneráveis. Também mora só na Covid, a Covid não é porque se mora, não é uma ataca. Covid preocupa ao desde a rua, mas ao lá nessa né, ao lá cima. Ao lá vier do doutor Sira, ao lá vier do doutor Rui Araújo, também é uma mora cleurona em uma. Sira, mas nem é roto, esse dia roto, nem moras em uma, quase fulanguidona, de ir ao hospital, mata em hospital, ou vai levar Covid. Ambas aí. Sabe que nia que tu és, moras em uma, estava que a tua zona moras em uma, para o hospital, mata de hoje de Covid. Está bem, inventa-se, Mata bien ha kotu isi Hospital Nasional Gidu Waladares iha Domingo Loron San Resingida Fulan Abril majamenus Tuku San Resingida Kalan Oras Timor Leste ekipa kobertura GMN.